Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs romeiros, peregrinos, devotos de Nossa Senhora, presentes no santuário, bem-vindos. Nossa saudação fraterna, carinhosa a você que reza conosco através da Rede Aparecida e TV Cultura de São Paulo. Nosso abraço carinhoso a todas as mamães. Vamos nos acolher com uma calorosa salva de palmas. Bem-vindos mais uma vez. Cristo, o bom pastor, veio trazer a vida plena. Sua voz ressoa entre nós. É o Evangelho que nos convida a segui-lo fielmente. Nele encontramos tudo o que desejamos e esperamos para esta vida plena. Com alegria, acolhamos a procissão de entrada, Dom Orlando Brandes, que preside esta Eucaristia. Iniciemos a nossa celebração cantando. Ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. Não temais, irmãos, eu estive morto, mas agora vivo. Vivo para sempre. Amém. O ressuscitado vive entre nós. Amém. Aleluia. O ressuscitado vive entre nós. Amém. Aleluia. Não tem mais. Eu sou o primeiro, último também, eu sou o vivente. Amém. O ressuscitado vive entre nós. Saudemos Nossa Senhora com uma grande salva de palmas. O ressuscitado vive entre nós. Deus e nossa, sem pecado concebida, viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida, aqui são vossos devotos, cheios de fé incendida, de conforto. Senhora Aparecida, viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado concebida, viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida. Irmãos e irmãs, hoje é Dia Mundial de Oração pelas Vocações. Nossas mães ajudam tanto a ter vocações sacerdotais e religiosas. Na casa da mãe, com todas as mães, e tendo nós um coração de mãe, celebremos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos ser santos
como a Santa Mãe de Deus, pedindo perdão, cantando. Senhor, nossa paz, tende piedade de nós. Piedade, piedade. Toda igreja, piedade, piedade. Cristo, nossa Páscoa, tende piedade de nós. Piedade, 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 piedade. Tende piedade de nós, piedade, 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 piedade. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos os louvores de nosso Deus. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, glória, Deus nos altos céus, paz na terra todos nós. Deus e Pai, nós os louvamos. Glória a Deus. Adoramos, bendizemos. Glória a Deus. Damos glória ao vosso nome. Glória a Deus. Vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, glória a Deus, unigênito do Pai, glória a Deus, voz de Deus, Cordeiro Santo, glória a Deus, nossas culpas perdoa, glória, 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 altos céus, paz na terra todos nós. Vós que estáis junto do Pai, glória a Deus, como nosso intercessor, glória a Deus, acolhei nossos pedidos, glória a Deus, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, glória a Deus, Altíssimo Senhor, glória a Deus, com o Espírito Divino, glória a Deus, de Deus Pai no esplendor, todo o santuário, glória, glória, glória. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, conduzi-nos à comunhão das alegrias celestes, para que o rebanho possa atingir
apesar da sua fraqueza, a fortaleza do pastor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, ouçamos o Senhor. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo e Barnabé, partindo de Perge, chegaram a Antioquia da Pisídia. E entrando na sinagoga em dia de sábado, sentaram-se. Muitos judeus e pessoas piedosas convertidas ao judaísmo seguiram Paulo e Barnabé. Conversando com eles, os dois insistiam para que continuassem fiéis à graça de Deus. No sábado seguinte, quase toda a cidade se reuniu para ouvir a palavra de Deus. Ao verem aquela multidão, os judeus ficaram cheios de inveja e, com blasfêmias, opunham-se ao que Paulo dizia. Então, com muita coragem, Paulo e Barnabé declararam: era preciso anunciar a palavra de Deus primeiro a vós, mas como a rejeitais, e vós considerais indignos da vida eterna, sabei que vamos dirigir-nos aos pagãos, porque esta é a ordem que o Senhor nos deu. Eu te coloquei como luz para as nações, para que leves a salvação até os confins da terra. Os pagãos ficaram muito contentes quando ouviram isso e glorificaram a palavra do Senhor. Todos os que eram destinados à vida eterna abraçaram a fé. Desse modo, a palavra do Senhor espalhava-se por toda a região. Mas os judeus instigaram as mulheres ricas e religiosas, assim como os homens influentes da cidade, provocaram uma perseguição contra Paulo e Barnabé e expulsaram-nos do seu território. Então, os apóstolos sacudiram contra eles a poeira dos pés e foram para a cidade de Icônio. Os discípulos, porém, ficaram cheios de alegria e do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sabei que o Senhor só Ele é Deus, nós somos o seu povo e seu rebanho. Sabei que o Senhor só Ele é Deus, nós somos o seu povo e seu rebanho. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando jubilosos. Sabei que o Senhor só Ele é Deus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Sabei que o Senhor só Ele é Deus. Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Sabei que o Senhor só Ele é Deus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Sabei que o Senhor só Ele é Deus. Nós somos o seu povo.
ouve seu rebanho. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, e que ninguém podia contar. Estavam de pé diante do trono e do Cordeiro, trajavam vestes brancas e traziam palmas na mão. Então, um dos anciãos me disse: "Esses são os que vieram da grande tribulação. Lavaram e alvejaram as suas roupas no sangue do Cordeiro. Por isso, estão diante do trono de Deus e lhe prestam culto dia e noite no seu templo. E aquele que está sentado no trono os abrigará na sua tenda. Nunca mais terão fome nem sede, nem os molestará o sol, nem algum calor ardente. Porque o Cordeiro, que está no meio do trono, será o seu pastor e os conduzirá às fontes da água da vida. E Deus enxugará as lágrimas de seus olhos." Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Eu sou o bom pastor, diz o Senhor. Eu conheço as minhas ovelhas. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: "As minhas ovelhas escutam a minha voz. Eu as conheço e elas me seguem. Eu dou-lhes a vida eterna e elas jamais se perderão. E ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai, que me deu estas ovelhas, é maior que todos. E ninguém pode arrebatá-las da mão do Pai. Eu e o Pai somos um." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, vamos cantar: "Deixa a luz do céu entrar." Vamos lá! Deixa a luz do céu entrar. Bonito! Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração. Deixa a luz do
deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração. Domingo do Bom Pastor, domingo de oração mundial pelas vocações, porque sem pastor o rebanho vai se perder. Dia claro das mães, como é bom as mães e todos nós celebrarmos esse dia na casa da Mãe Aparecida. Saúdo a todos vocês, devotos, devotos de Nossa Senhora, todos que nos acompanham pelos meios de comunicação, e quero saudar os bispos, os padres, os diáconos do Brasil, como bons pastores, e a eles uma salva de palmas. Nosso bom pastor, é claro que é o Papa Francisco. Irmãos e irmãs, primeira leitura, dois valentes pastores, Paulo e Barnabé, não ficaram em Jerusalém, não ficaram dentro da igreja, foram ser pastores lá no meio dos pagãos, lá na Turquia, lá na Grécia. Eles entenderam bem que Jesus disse: muitos não pertencem ao meu rebanho, e eu quero que todos sejam minhas ovelhas. Haja um só rebanho e um só pastor. Então, na primeira leitura, vemos esses dois pastores indo o mundo afora, porque o mundo inteiro, todas as nações, são chamadas a ser o rebanho de Deus Pai. Ele é o pastor de toda a humanidade. Por isso, na segunda leitura, nós já vemos o Cordeiro ser pastor lá no céu também. E lá no céu, milhares de nações estão juntos com o Cordeiro imolado que deu a vida pelo mundo inteiro e que é lá também o bom pastor, rodeado do rebanho salvo na eternidade. Que festa importante esta, irmãos e irmãs, do bom pastor. Mas Jesus, antes de ser pastor, ele foi cordeiro. E aqui na fachada norte, tem vários momentos de Jesus cordeiro. Porque o pastor e o cordeiro dão a vida, dão o sangue, e as mães também dão vida. Portanto, a festa do bom pastor e a festa das mães é a festa da vida. Mães e o bom pastor cuidam de seus filhos, cuidam do rebanho, vão na frente, defendem o rebanho. Oh, mães, vocês também são pastoras da vida. E na igreja vocês assumem também pastorais. E a palavra pastoral vem de bom pastor, do pastor. Então vocês que são coordenadores de pastorais são pastores daquele rebanho, daquela pastoral.
representando Jesus, o bom pastor. No Evangelho, e nós já sabemos que as ovelhas escutam o pastor, escutam sua voz, escutam a palavra do pastor. Senão a gente vai correr atrás de pastores falsos. Escutar a voz do verdadeiro pastor. Não só escutar, mas conhecê-lo. Ter grande amizade com Jesus, o bom pastor, para que o rebanho seja forte. E o rebanho evangelize o mundo inteiro. E também as ovelhas devem seguir o bom pastor. Irmãos e irmãs, temos pastores falsos e temos pastores feridos. E então, quando o pastor é ferido, as ovelhas vão embora, se dispersam, se perdem. Por isso a importância da oração pelas vocações, para que sejamos representantes do bom pastor. E nenhum católico vá para outro rebanho, porque o rebanho de Jesus Cristo, que veio dele mesmo, é o rebanho da Igreja Católica, sempre em comunhão, é claro, com todos os cristãos. No meio do rebanho, vem lobos, lobos que devoram as ovelhas. Nós sabemos bem quais são esses lobos, e também mercenários, que só se servem e tiram vantagem do rebanho. Portanto, o verdadeiro pastor é Jesus Cristo, e nós somos suas ovelhas. Se você, irmãozinho que está aqui, irmãzinha, é uma ovelha ferida, o bom pastor vai levar remédio. E eu peço que nessa missa o bom pastor cure as ovelhas feridas que estão aqui. Se você, irmão e irmã, é uma ovelha perdida, o pastor vai ao seu encontro, vai buscá-lo, vai procurá-la. Se você é uma ovelha doente, o bom pastor, como uma mãe, vai cuidar de ti. Se você é uma ovelha fraca, o bom pastor vai te carregar no colo, vai te carregar nos seus ombros. Você não ficará sozinha. E se você for uma ovelha desgarrada, o pastor é o grande amigo, é o mestre que vai de novo te buscar. Ele não se cansa de procurar as ovelhas perdidas. Irmãos e irmãs, nesse dia bonito das mães, a vocês, mães, gratidão, bênção, parabéns, admiração, respeito. Em nome de todos os filhos, eu peço a vocês, mães, perdão, porque muitas mães são feridas, como bom pastor, com filhos que não correspondem ao que a mãe faz por eles e por elas. Perdoai-nos, ó mães, vocês sofrem tanto em casa e na sociedade. E quero dizer que sem o amor de mãe,
nós teremos um mundo frio, um mundo grosseiro, um mundo calculista. São vocês que dão calor, que dão afeto na igreja e na sociedade. Por isso que esse dia é festejado com tanto coração, com tanta ternura e com tanta doçura, porque é isso que recebemos de vocês. O amor da mãe é bem parecido com o amor de Deus. É um amor de ternura e amor exigente. A mãe também diz, não é assim. Isso é muito importante. Amor de doçura e amor exigente. Amor de doçura e amor forte. As mães têm um amor muito forte para que seus filhos não saiam do rebanho da família, nem do rebanho da igreja. O amor de mãe é um amor carinhoso e corajoso. Como nossas mães têm coragem. Por isso, em nome do bom pastor, eu quero dizer, bem-aventuradas as mães adotivas que adotam crianças, jovens e adultos. Isso é lindo demais. As mães do coração, adotivas, bem-aventuradas as mães viúvas que proliferaram nesta pandemia. Estão tão esquecidas. Mães viúvas, Jesus, o bom pastor, está bem pertinho de vocês. Bem-aventuradas as mães de filhos especiais e amam a eles com todo carinho. Bem-aventuradas as mães pobres que deixam de comer para sustentar os seus filhos. Bênção especial para as mães que sofrem a perda. Seus filhos morreram nessa pandemia. A perda também, porque eles se perderam na droga, no alcoolismo ou nos acidentes. E essas mães sofrem muito. Recebam a consolação do bom pastor. E por fim, porque você é mãe, nós podemos dizer, a igreja é nossa mãe, e dizer, a terra inteira é nossa mãe, porque tudo aprendemos aos pés da Mãe Maria, que agora merece também uma salva de palmas do povo de Deus. Irmãos e irmãs, com a fé que recebemos de nossas mães e nossas casas, rezemos. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. A resposta às nossas preces é: Jesus, bom pastor, abençoai-nos. Jesus, bom pastor,
abençoai-nos. Olhai com bondade misericordiosa para vosso povo e despertai-o para a união e a fraternidade em vossa igreja. Rezemos ao Senhor. Jesus, bom pastor, abençoai-nos. Orientai a humanidade inteira nos caminhos do Evangelho e que assim todas as raças, todos os povos e todas as nações encontrem a verdadeira liberdade e a paz. Rezemos ao Senhor. Jesus, bom pastor, abençoai-nos. Tocai no coração de quem menospreza a vida das pessoas e da natureza e só pensa em si mesmo. Rezemos ao Senhor. Jesus, bom pastor, abençoai-nos. Olhai com bondade para aqueles que chamastes para vosso santo serviço, para que caminhem na santidade e união com vosso povo. Rezemos ao Senhor. Jesus, bom pastor, abençoai-nos. Dai vossa paz às mamães, parceiras da vida e promotoras da alegria no mundo, e que elas sejam fortes defensoras da dignidade humana. Rezemos ao Senhor. Jesus, bom pastor, abençoai-nos. E uma prece para as vocações. Rezem depois de mim. Mandai-nos, Deus de imenso amor. O comentarista também vai acompanhar, senão o povo não ouve. Mandai-nos, Deus de imenso amor. No microfone. Mandai-nos, Deus de imenso amor. Mandai-nos, Deus de imenso amor. Mais sacerdotes, ó Senhor. Mais sacerdotes, ó Senhor. Vamos repetir. Mandai-nos, Deus de imenso amor. Mandai-nos, Deus de imenso amor. Mais sacerdotes, ó Senhor. Mais sacerdotes, ó Senhor. Sim, bom pastor, sacerdotes sadios, sacerdotes sábios, sacerdotes servidores, sacerdotes santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Liturgia eucarística com Cristo ao Pai. Com nossos dons, ofertemos nossas vocações, o nosso desejo de seguir as atitudes de Jesus, o bom pastor. Ofertamos a vida de nossas mães. Quem está no santuário pode fazer a sua oferta utilizando-se dos cofres que estão nos corredores da Basílica. Quem reza conosco através dos meios de comunicação, utiliza-se do QR Code que aparece em sua tela para também fazer a sua oferta. Enquanto ofertamos, vamos cantar. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Aos pastores no dia de sombras, não cuidar e o rebanho se perdeu, vou sair pelo campo, reunir o que é meu, conduzir e salvar. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei.
Orai, orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, que sempre nos alegremos por esses mistérios pascais, para que nos renovem constantemente, sejam fonte de eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. Nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Sobretudo nesse tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado como bom pastor, venceu o pecado, Cordeiro imolado, realizou a nova criação, destruiu a morte, garantiu-nos a vida, unindo-nos aos anjos e santos, transbordando de alegria pascal, com os pais, as mães e as famílias, cantamos a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana. Hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, Pai, vós sois santo, fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. Vos agradecemos
porque nos tornasteis dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, do vosso rebanho, que se faz presente no mundo inteiro. Ela cresça na caridade com nosso Papa Francisco, nosso pastor maior, com nossos bispos, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também de nossos irmãos e irmãs, especialmente nossas mães falecidas, que morreram na esperança da ressurreição. De todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar do rebanho glorioso eterno no céu, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, santos e santas, todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Rezemos esse Pai Nosso, claro, por nossas mães, pela Mãe Igreja, o rebanho de Jesus, pela Mãe Terra, que ela seja também respeitada. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, livrai-nos de todos os males, bom pastor. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todo o perigo, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Essa oração da paz, vamos rezar juntos pelas vocações, pelas mães, pelo rebanho de Cristo, juntos. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. O Cordeiro é o pastor é o Cordeiro. Rezemos, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, ovelhas convidadas para o bom pastor, que nos alimenta com seu corpo e sangue do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus,
que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Meu irmão, minha irmã, chegou o momento da Santa Comunhão. Você que vai comungar, aproxime-se dos corredores da Basílica, onde estão os nossos ministros, as nossas ministras da Sagrada Comunhão. Comungue, em seguida afaste-se para que seu irmão também possa se aproximar. Cantemos. Pelos prados Jesus, Mestre Divino, que chamastes os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis como apóstolos leigos, como diáconos, padres e bispos, como religiosos e religiosas, como missionários e missionárias, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Amém. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Enviai, Senhor, operários para a vossa messe. Cantemos. Enviai, Senhor.
muitos operários para vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos. Oremos. Velai, ó bom pastor, sobre o vosso rebanho. Concedei que vivam nos prados eternos as ovelhas que remistes pelo vosso sangue. Ele que convosco vive e reina para sempre. Amém. Uma mãe vai nos consagrar a Nossa Senhora, representando todas as mães. Voltemo-nos para a imagem da Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigna de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheia do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, com a vossa poderosa intercessão. Fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos, acenando para Nossa Senhora. Dai-nos a bênção. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do vosso Filho destes a graça da redenção e nos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria da sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. Vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para que, pela fé que já ressuscitastes no batismo, amém, recebais toda a bênção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vocês perceberam que eu estou gripado, então a única tonalidade era essa, a outra não era possível. Peço a compreensão. Vamos em paz, o diácono vai nos despedir. Irmãos e irmãs, glorificai o Senhor com vossa vida e vossa família. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Erga os braços para o céu, os dois braços, numa calorosa salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva as nossas mães!
Viva Cristo, bom pastor! Viva os nossos vocacionados! Viva! Palmas para a Mãe de Deus e nós! O nosso canto final. O Senhor é o meu pastor, perto dele sou feliz, sou feliz. O Senhor é o meu pastor, perto dele sou feliz, sou feliz. A um lugar bem tranquilo me leva, a um lugar onde o céu é azul. Um lugar onde há muito verde e água pura cantando.